cara aqui, daquela aqui, tô tomando tiro, toma, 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 vai. Pega pra lá, pega pra cá, pula aí pra cá e toma! De apelão, capudo! Salve galera, aqui é o Tube na área pra mais um vídeo. Esse vídeo hoje, gente, é um vídeo um pouquinho diferente, tá? Esse vídeo hoje eu vou participar de um negócio aí que aconteceu no canal do Coutinho TV. É, ele fez um desafio lá do hashtag Coutinho Minota, ou Minota Coutinho, depois eu vou ver direito a hashtag. E eu vou participar dessa brincadeira porque eu acompanho o canal do Coutinho desde que ele fazia vlogs. Eu já deixei comentários lá e ele já mandou coraçãozinho pra mim. Ele não deve lembrar muito bem da minha pessoa, mas não tem problema. Eu tô lá no meio da multidão porque o canal dele tem 500 mil de pessoas já inscritas nele. Então eu sou um grãozinho de areia no meio do oceano, mas vou tentar aparecer lá no canal dele. Vai que dá, né, gente? Vai que o Coutinho, ele é membro da Los Grandes, então, gente, vocês sabem que o negócio, o bagulho é doido. Então eu peço a tua ajuda já nesse vídeo aqui. Isso aqui é uma montagem, tá, gente? Eu nunca joguei com o Coutinho, nunca conversei com ele, ele não me conhece. Então é um vídeo montagem, eu espero que vocês gostem. Deixe like, comenta aqui e me ajude também a alavancar esse vídeo pra ele chegar lá no ouvido do Coutinho, pra que ele possa reagir meu vídeo. Vai que acontece isso, né? Mete o dedão no link daqui debaixo da descrição desse vídeo e vai lá no meu novo canal e se inscreve lá, porque as lives futuramente vão ser transferidas tudo pra lá. Lá vai ser o canal de live, aqui vai ser canal de vídeo, tá bom? Então, combinado? Então chega de conversa e bora pro que interessa. Vambora pra esse vídeo vai ficar bem legal, eu acredito que vai dar certo. Vambora aí comigo, então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e vambora. Olha pra você que não me conhece, meu nome é Carlos Coutinho. Está começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje vai ter uma presença muito especial, de uma pessoa muito especial. Eu, que é o Tube na área pra mais um vídeo com você, Coutinho. Primeiro vídeo aqui da Los Grandes. Não contavam com minha astúcia. Ah, moleque, tá brincando, é? Vambora, mano. Eu vou fazer um teste pra Los Grandes, galera. Então, presta atenção que eu tenho que fazer pelo menos 3 kills nesse teste. É uma responsabilidade muito grande, mas eu acredito na força feminina. Eu acredito que eu vou pra Los Grandes, galera. Então, com a ajuda de Deus e vocês, eu vou passar nesse teste. Nem que eu vá para Los Grudes, mas eu vou. Tô descendo aqui em Bimazak, porque Bimazak é a minha cidade preferida, né? Mas por enquanto parece que tá tranquilo. Então eu vou descer aqui no... Não tá tranquilo não. Tem um cara aqui na direita, já vou rodar pra esquerda. Já tem outro cara descendo aqui, já vou rodar de novo. Vou cair em cima do carro ali, vou pegar esse carro, gente. Eu vou ter que sair daqui porque desceu dois caras já no melhor posicionamento do que o meu. Então eu não vou ficar aqui de bobeira, né, gente? Eu vou pegar o carro e vou sair fora daqui, porque o bagulho aqui tá bem doido, não tá legal pra mim não, não tá fácil pra ninguém, ó. Já tô tomando dano, já tô liberando tiro pra cima de mim aqui, já tão atirando em mim, gente. Fala sério, velho. Fala sério, não... Deixa eu respirar, já quer me matar. Gente, eu tô fazendo um teste. Eu tô aqui junto com o Coutinho, então não me matem. Deixa eu viver. Olha, tem cara aqui, daquela aqui, tô tomando tiro. Toma, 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 vai. Pega pra lá, pega pra cá, pula aí pra cá e toma. De apelão, capudo. Isso sim, aí sim, a primeira kill, meu filho. E aí, primeira kill. Eu acho que tem mais gente aqui, gente. Ó, eu tô vendo um treco preto lá, e aquilo lá é uma pessoa. Eu vi um negócio descendo, vocês viram aquilo, gente? Que negócio estranho foi aquilo lá? Achei meio estranho. Sei lá, eu tô tomando tiro de outro lado, né? Não acredito que eu tô no fogo cruzado. Tem dois caras aqui, olha o cara lá na frente, tem pra cima de mim, o cara liberou muito dano. Puxei agora a mira 2 e vamos tentar liberar dano pra cima dele. Toma, 21, tem, eu me miolho. Ah, véi, não, hein? Gente, tô miadinha, mas olha isso! Respeita. Ficou fácil, ficou easy. Segunda kill, fiquei com 3 de vida. Agora sim a gente tá começando a brincar. Fiquei com 3 de vida. Ai, quase que eu não aguentei. Ai, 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 mas tem um cara aqui chegando junto comigo. Vamos lá pegar, puxar 12 agora, puxar 12. E ele não tem arma. Ai, bonitona, não tem arma. Então toma, agora libera dano. Tô com 17 de vida, pula pro lado. Ai, socorro. Isso não foi bom. Corre, vai. Mais dano, 15. E pronto. Ai, que apelão capudo. 3 kills, já tô dentro. Já passei no teste. Já passei no teste. Agora eu vou camperar um pouquinho, né? O que você acha? Acho que é uma boa ideia, né? Agora sim, tem apenas eu e mais dois. Eu e mais dois e vamos lá, vamos pegar aqui. Eu não sei pra onde foi os caras. Cadê os caras, Coutinho? Cadê? Mano, cadê os inimigos, velho? Os inimigos sumiu, velho. Vem, meu parceiro, vem pra cima. Olha lá o cara lá, gente. Olha o cara lá. Deu ruim, meu parceiro. O cara tá ali. Tá dentro da casinha camperado também. O gás vai pegar nele primeiro, eu acredito. Eu acredito que o gás vai pegar nele primeiro.
respeita a Kel-El gata. Que mentira, mano. Ah, e lá vem um cara pulando igual um coelho pra cima da gente, meu Deus. Não acredito, o cara tá ali, eu liberei um dano, foi muito ruim. Liberei esse tiro aí à toa, velho. Não foi bom. Não sei pra quê, não sei pra quê que eu liberei esse tiro. Deu ruim, meu parceiro. O cara tá chegando e agora é a hora final, puxei já minha 12. Puxei aquela 12, ele liberou ai, meu Deus, não sei nem o que eu tô falando. Olha a bomba, moço, ela explode. Cuidado, agora é a hora do ruxadão. Ruxadão 12, velho, é contra 12. Nada. E uma pelanca, fundo. Deu ruim. E venceu a 12, velha, gente. Depois dessa, nem tem mais o que falar, né? Depois dessa, eu vou ficar em silêncio e vou deixar por conta do Coutinho pra finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e ouve aí a voz do patrão, tá bom? Beijo pra todo mundo e... top, então deixa seu like aí, comenta aí embaixo, velho. E não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, beleza? Deixa seu like, beleza? Tamo junto. Valeu. Fui. Ah, moleque.